É, provavelmente quando esses alunos estiverem formados na universidade, a escola fique pronta. A presidente da Câmara Legislativa, a deputada Celina Leão, anunciou hoje que não é mais da base aliada do governo. O repórter Yuri Ascar tem os detalhes pra gente direto lá da Câmara Legislativa. Yuri, boa noite. Boa noite, Braga. Boa noite a todos. Foi um dia bastante agitado aqui na Câmara Legislativa hoje. Esse anúncio da deputada Celina Leão, a presidente da Câmara Legislativa, pegou a base aliada de surpresa. E isso em um momento em que o governo precisa do apoio da casa para conseguir aprovar mais projetos para superar a crise financeira. Confira na reportagem. Logo depois da reunião de líderes, a presidente da Câmara Legislativa anunciou que não faz mais parte da base aliada do governador Rodrigo Hollenberg na casa. O motivo? A manutenção de cerca de 1.800 servidores em cargos de chefia e comissão que trabalharam no governo Agnello. O governo do Distrito Federal chegou com uma nova proposta. É isso que a população nos cobra. E realmente eu não posso ser omissa. Eu sou presidente de um poder e eu sou cobrada por isso. Né? Então, assim, o meu afastamento da base é dando a liberdade para o governador do Distrito Federal, que eu admiro muito, acredito muito no trabalho dele, para ele optar com quem ele quer caminhar, se é com o PT ou se é com a base do governo. Em discurso no plenário, a presidente citou que só a Casa Civil manteve 56 indicações do antigo chefe da pasta, Swedenberger Barbosa, mas defendeu Hollenberg de acusações de que havia mais dinheiro no caixa do GDF do que foi informado pela atual gestão no início do ano. Se nós tínhamos dinheiro em caixa, nós temos pessoas aqui há um ano sem receber. Se tinha dinheiro em caixa, por que o Agnello não pagou eles? É isso, deputado. Os aplausos vieram da galeria, que estava lotada por caminhoneiros de uma cooperativa que aguardam há 11 meses receber do governo. Os atrasados somam 20 milhões de reais. Ao lado deles, rodoviários de cooperativas, que aguardam repasse de 6 milhões de reais. Para pagar a dívida de 2014 com fornecedores de 1,5 bilhão de reais, o governo quer que a Câmara Legislativa aprove um projeto que permite a venda de títulos da dívida pública. Mas não houve acordo para votação no momento em que a presidente da casa anuncia que não faz mais parte da base aliada. Para o líder do governo, a falta de consenso prejudica a população. Acho que tem que haver um bom senso de ambos os lados. Acho que essas coisas têm que andar e não ficar parado mais ainda, porque quem acaba perdendo, sem dúvida alguma, é a população de Brasília. E o secretário de Relações Institucionais do governo Hollenberg, Marcos Dantas, enviou uma nota agora há pouco que diz respeitar a opinião da deputada e, segundo ele, Celina sempre teve uma ótima relação com o governo. Isso continua mesmo diante das contestações à deputada à gestão do governador Rodrigo Hollenberg. E a gente conversa agora com a presidente da Câmara Legislativa, Celina Leão. Obrigado pela presença, deputada. Hoje, então, foi um dia já que não teve votação, o governo precisando de mais apoio da casa e realmente a senhora fora da base pode atrapalhar esse trabalho do governo? Não, essa casa tem que funcionar de forma independente, né? Todos os projetos aqui são feitos e votados com coerência, principalmente com olhar na população do Distrito Federal. O meu posicionamento é um posicionamento pessoal, não é o posicionamento da presidente da casa, é um posicionamento como deputada, né? Que trabalhei por um projeto e a gente percebe que esse projeto, né, vem sendo desconstruído por um outro grupo que não trabalhou nesse projeto, que é o grupo do PT. Agora, são 1.800 cargos, não pode parecer que, na verdade, os deputados e a senhora querem poder colocar mais gente nesses cargos que hoje ainda estariam sendo ocupados por pessoas do governo passado? Absolutamente. Isso é uma amostra, né, dessas pessoas que estão minando o governo do Distrito Federal. Eu sempre falo, o governador está trabalhando com os inimigos do lado dele. Pessoas que trabalharam na gestão do governo Agnello. Essa gestão foi reprovada pela população. E a população quer uma nova gestão. Então, assim, esse afastamento nosso foi uma posição por Brasília. A senhora acredita, então, que os problemas hoje de gestão no governo são herança do governo passado? Herança, material e agora de uma forma funcional dessas pessoas que fazem parte ainda do governo. Agora, hoje mesmo o governo queria aprovar parte da segunda etapa do pacote fiscal para conseguir recompor as contas, mas nada foi votado. O que está acontecendo nessa relação do governo com a Câmara? Olha, os projetos não tramitaram ainda nas comissões.
O governo tem que conseguir se articular na Câmara Legislativa, né? Todos os projetos que eram importantes para a cidade, que não tinham impacto no bolso do contribuinte, foram votados. Mas essa casa, por muitas vezes, falou não ao Executivo quando nós não votamos aumento de impostos, né? E refutamos vários projetos que vinham de impacto contra o bolso do contribuinte. Braga tem uma pergunta do estúdio. Tenho. Deputada, boa noite. Eu gostaria de perguntar para a senhora o seguinte, a gente ouve muito as pessoas dizendo na rua o seguinte, votaram no governador Hollenberg para tentar mudar o quadro de caos que a gente vivia no Distrito Federal. E o governo parece meio inerte, fala, reclama, põe culpa no governo passado, fala disso, fala daquilo, e na prática a gente não está vendo nada. A senhora acha que essa sua atitude de hoje, de sair da base aliada, a senhora se une a boa parte da população que está insatisfeita com o governo? Com certeza, Braga. Eu acho que a nossa responsabilidade, não só com os eleitores do Distrito Federal, mas com toda a população do Distrito Federal, né, que votou por uma mudança de um projeto, né, esse projeto que estava aí foi refutado nas urnas, pediram um novo projeto. E quando a gente vê a continuidade de algumas coisas que nós odiávamos no passado e continua acontecendo, é muito frustrante para nós como parlamentar. E o que que precisa mudar? Quais são as áreas principais que a senhora vê problemas? Olha, nós vemos problema na saúde, na educação, na Casa Civil, no DER, né? Todos eles continuam assim com uma gestão petista, é algo que as pessoas, a última pesquisa fala sobre isso, 86% da população reclama do governo do PT, né? E realmente a gente não consegue demonstrar um novo projeto. E é isso que nós pedimos ao governador do Distrito Federal, um novo projeto, um novo momento, um choque de gestão, né? Que ele mostre realmente, né, a boa vontade que ele tem, porque nós acreditamos, é uma pessoa honesta e muito correta. Obrigado pela presença, presidente. Lívia.